Foi falso. Eu sei. Mas minha mãe sabe que eu perdi um jogador de futebol. Ia ficar nervosa. Mas se soubesse que era Leandro de Freitas, ia ficar com inveja. Heleno, passe para o gol! Senhoras e senhores, com vocês, Heleno de Freitas. Se quiser ser campeão, tem que saber que treino é jogo. O jogo é vida. Chega, Leandro, chega! Esses merdas não pensam assim. Você não vai me convidar pra entrar pra conhecer seu quarto? Você vai ficar 3 dias sem ver mulher. Aí você me procura. Heleno, o que é que ainda te falta nesta vida? Dinheiro, mulheres... Conhecer o John Wayne. Acender cigarros como ele. Concorda quando dizem que você é um gênio temperamental? Não sou um gênio, apenas sei muito bem o que quero e o que gosto. Gols, cinturinhas e Cadillacs. Casa comigo! Ele é um falso. Derrame! Ah, meu Deus! Eu te amo, safado. Tem dias que eu não confio em você, Léo. Eu gosto de você por todos os outros dias em que você confia. Apreciando a paisagem? Já disse que eu não preciso de treino. Você precisa se cuidar. Doutor, eu não vou fazer tratamento que vai me deixar frouxo e broxa. Eu Botafogo não é lugar de covardes, não! É Botafogo! Vamos vender você para o Boca Juniors da Argentina. Lá vai o homem que esqueceu que era só um jogador de futebol. E agora? Quero ver, bando de mariquinha! Heleno, cuida mais de você do que da sua imagem, tá, rapaz? Heleno, o que você tem é grave. Eu preciso desse último jogo. E a chance de voltar a ser o Heleno de Freitas de novo. We'll be right back.